Dois policiais militares morrem após a viatura capotar e partir ao meio. Ao meio. Deixa eu conversar com o Rudinei. Nossa senhora, Rudinei, o que aconteceu aí? Olha, ao que tudo indica, viu, Paulo Gomes, a viatura aquaplanou, porque no momento do acidente chovia ali na região da PR-492, em Paraíso do Norte, região noroeste do estado do Paraná. Um subtenente e uma soldado estavam no veículo, quando ele acabou perdendo o controle, capotou, e ao que tudo indica, de acordo com essas imagens que a gente teve ali, também teria atingido uma árvore, por isso, então, que o carro partiu ao meio. Infelizmente, os dois ocupantes da viatura não resistiram, morreram ainda no local. Se trata de um subtenente, uma soldado. A identificação oficial ainda não foi feita por parte da Polícia Militar. A gente está aguardando, então, essa identificação para a gente poder divulgar, obviamente, com muita responsabilidade. Mas vale destacar aí que o 8º Batalhão de Polícia Militar de Paranavaí confirmou a morte e essa viatura pertencia ao 8º Batalhão de Paranavaí. A gente lamenta demais a morte desses dois profissionais, agentes de segurança, e logicamente fica esse alerta, né? Era uma região ali, uma pista simples, chovia no momento, e ao que tudo indica, de acordo com a PRE, né, que é a Polícia Rodoviária Estadual, o veículo teria aquaplanado, e aí o motorista perdeu o controle, causando esse acidente fatal. É realmente impressionante, gente. Obviamente que a velocidade não era baixa aí, né? Para um carro partir-se desse jeito, mas o duro e o mais impressionante aí, e o mais triste é que eles perderam a vida. Não é discussão da velocidade. Olha.